estamos aqui diretamente de Rio Grande para vocês. Lá atrás é o porto, aqui é o mercado. Vou filmar várias coisas aqui para vocês. É uma cidade bem diferente, bem bonita. Então vem comigo que tem muita coisa para mostrar para vocês. É pescado aqui? Isso. Aqui é a filé de abrote, a ova da tainha, e essa aqui é a carne do siri. E a carne do porco e a vida da. E assim é uma coisa. Agora no mercado, que fica bem pertinho ali de todas as pessoas que estão aqui. Olha só que diferente. Tem uma chave aqui e as pessoas deixam umas moedas. Eu vou colocar uma moeda aqui também. Olha só, vou fazer o meu pedidinho aqui. Pronto, já fiz o meu pedido. E vamos agora pedir que se realize. Olha só, tem a exposição dos trabalhadores aqui do mercado. Trabalharam aqui no mercado. Valorizando os trabalhadores do mercado. A cela, a cavalinha, o chapéu. Eu trouxe meu chapéu, devia ter vindo agora de chapéu. Tô uma pesca, coisas de pesca. Zarcão. Casa das redes. Torrada, pastel, empanada. É um mercado bem versátil, tem bastante coisa. E aí aqui tem o restante da exposição que eu mostrei agora há pouco. Aqui não tem mais nada. E aqui já sai. Olha aí. Giropinga. Giropiga. É uma bebida típica aqui do Rio Grande. Eu amo Rio Grande. É feita lá na Ilha dos Marinheiros. Giropiga. Agora a gente chegou em outra praça, que chama Praça Tamandaré. Ó, aqui é um lago.
esquerda, a Prefeitura do Rio Grande. À frente, Biblioteca Pública e a praça, como é que chama? Praça Xavier Ferreira. E aqui é alguma coisa? É o Museu Sacro. Está fechado neste momento. Olha só, aqui é um túmulo desse moço que tá aí em cima, que eu não tô vendo. É uma praça que chama 20 de setembro de 15 de novembro, alguma coisa assim.